The Serra Amazônica Portuguese dialect. Dialeto da Serra Amazônica. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Oi, tudo bem? E aí? Bom dia, boa tarde, boa noite, tchau, falou, obrigado, valeu, licença, pocá, podá, ponhá, morcegá, pegar descendo, mosca, dá azia, arroiado, é doido, é? Dá nada não, tô brocado, que cega, filar uma boia, ajeitado, amaziado, amigado. The Wren. A corruíra tinha seu ninho na garagem. Uma vez, os mais velhos saíram voando. Eles queriam caçar alguma coisa para os mais novos comer e deixar os pequenos sozinhos. Depois de um tempo, o pai corruíra voltou para casa. O que aconteceu aqui? Ele disse. Quem te machucou, meu filho? Vocês estão tudo assustados. Ô pai, ele disse. Um bicho papão acabou de vir aqui. Ele tinha cara de ser bravo no mundo e era feio, coitado. Ele ficou encarando o nosso ninho com um zóio de todo tamanho. Por isso nós está assustado. Entendi, falou o pai corruíra. Vou atrás dele. Não se preocupa, gurizada, vou pegar ele. Então, ele saiu voando atrás dele. Quando ele chegou perto da curva, era o leão que estava andando por lá. Mas o corruíra não é medroso. Ele pôs nas costas do leão e começa a brigar com ele. Que desgrama que tu foi fazer na minha casa, ele disse. E assustando meus piá, o leão se faz de sonso e continua andando. Isso faz o reclamão gritar com mais braveza ainda. Não tem precisão nenhuma de tu ir lá. Tô te avisando. E se você voltar, ele diz. Bem, então você vai ver. Eu não queria ter que fazer isso, ele diz, levantando por fim uma das pernas. Mas eu quebro as suas costas num segundo. Então, ele avoa de volta pro seu ninho. Dito e feito, molecada, ele diz. Mostrei pra ele com quantos paus se faz uma canoa. Ele não vai voltar mais, não.